Fala galera, é o meu canal aqui, ó. 22 aqui. Já? Então,
Ah, então. Você já pegou o visual? Nossa, tá bom, né? Resolver com os mistérios. Aqui sou eu, como sempre, desta vez. Sempre. E é claro, mais importante, com 500 mil inscritos. Meu pai, estou acabando. Mas então, aproveita nesse momento. Já volto aqui, gente. Gente, eu vou tentar passar a quinta noite. A quinta de quinta. Eu vou tentar, se eu não conseguir. Tá gravado um disco. Boca. A gente tá gravado aqui, ó. Eu tô jogando mesmo aqui, ó. Jogando mesmo aqui, ó. Jogando. Tô vendo Cico. Cico. Viu? Tô vendo Cico. Ó, aqui, ó. Aí, ó. Tô jogando mesmo. Eu vou ficar torcendo, vai ser mais difícil. Não vou gastar muita energia. Eu vou ficar pisando a caixa mesmo. Então, vai sair eles. E ele aqui também vai sair. E ela aqui também vai sair. Olha. Todo mundo vai sair. Opa! Opa, oi! Olha só! É o cara sem cara! Que tá aqui, cara, cara sem cara. Onde que esse vagabundo foi? Vou ficar lá focado no mundo, senão ele pode, né, pegar aí, né, desfazer minha cara e colocar na cara dele, vai ficar meio estranho. Ai, meu Deus, ah, vou morrer. Sabia que ele morreu. Só que eu falei que eu ia sair. Olha que saiu, um cara sem carne.
todo mundo saiu. O que que eu faço? Qual é o poço? Quê? Tô aqui na noite 3, mano. Não tô entendendo. Poço do posto do, de Piranga. Ah, não, esse balão bosta. O balão bosta tá vindo. Olha aí que tá vindo aqui. Ó, que susto, pensei que o cara sem cara tava vindo. Flamengo, Aminga, Amingueranha, Amengoranha, saiu. Aqui tá o cara sem cara. Opa! É muito difícil, cara. Esse ponto é super invisível. Opa. O demônio tá aqui. Espeta aqui. Então, o capeta tá aqui. Tá, ele tá aqui, o capeta. Flamengo. Flamengo. E voltou. Mano, já vou morrer nas 3 da manhã. Meu Deus do céu. Olha o que tá aqui. Olha o capeta aqui. Tô morrendo na terceira noite. Quase faço o mundo. Foi. Agora eu vou passar a noite. Mano, eu vou passar a noite 3. Ah, não. Sai daqui, Fox! Eu te odeio. Bicho. Eu não sinto nada negro. Nossa,
assim. Mano, passei. Mano, 24 horas. Mano, a noite mais difícil. É mais difícil do que a noite 7. Mano, se eu conseguir passar essa merda, velho. Para. Ô, Kaique. É sério, Kaique, que eu consegui passar a terceira noite aqui no FNAF. Meu Deus. Ai, tá aqui. Meu Deus, eu tô preso. Literalmente tô preso, mano. Grande! Então, eu vou continuar amanhã. Então, falou.